engajamento na luta é vantagem. Me deu liberdade de representar a cidade sem diversidade. Zona Norte pro mundo, então bate! Tá na casa da Dona Florinda e vou trazer tudo pra fora. Dona Florinda vai me dar 1000 cruzeiros de gorjeta com dinheiro da gorjeta advogada. Dona Florinda, vou comprar um que tá na casa da Dona Florinda e vou trazer tudo pra fora. Dona Florinda vai me dar 1000 cruzeiros de gorjeta com dinheiro da gorjeta advogada. Dona Florinda, vou trazer tudo pra fora. Dona Florinda vai me dar 1000 cruzeiros de gorjeta com dinheiro da gorjeta advogada. Dona Florinda, vou correndo e vou trazer tudo pra fora. Dona Florinda vai me dar 1000 cruzeiros de gorjeta com dinheiro da gorjeta advogada. Dona Florinda, vou correndo e vou trazer tudo pra fora. Dona Florinda vai me dar 1000 cruzeiros de gorjeta com dinheiro da gorjeta advogada. Dona Florinda, vou comprar um pirulito lá na venda.